Iniciando a comparação, o Moto E22 é o smartphone 4G dual chip com 16,3 cm de altura, 7,4 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o Samsung Galaxy A22 também é um aparelho 4G dual chip, mas com 15,9 cm de altura, 7,3 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o E22 tem tela infinita de 6,5 polegadas HD Plus e câmera frontal de 5 megapixels. Já na parte da frente do A22, temos display infinito de 6,4 polegadas HD Plus e câmera frontal de 13 megapixels. Agora, na parte traseira do E22, vem somente a câmera principal, dupla, de 16 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do A22 traz câmera principal quádrupla de 48, 8, 2 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o E22 foi lançado com sistema Android 12 ou Android 12 versão Go e processador octa-core junto com 2 ou 4 GB de memória RAM. Já o A22 veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 4 GB de RAM. Além da bateria 4020, o E22 tem armazenamento de 32 ou 64 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB. Do outro lado, o A22 conta com bateria 5000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 TB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E para terminar, os destaques finais do E22 são o sensor de digitais na lateral do aparelho, os alto-falantes estéreo e as câmeras com inteligência artificial. E os destaques finais do A22 são o sensor de digitais na lateral do aparelho e as câmeras com estabilização ótica e função de modo retrato, macro e ângulo aberto. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares. Os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.